Cara, aqui tá falando, sou eu, Brendo, e hoje, galera, vou estar mostrando para vocês um novo servidor. Como vocês viram aí no título, eu vou mostrar para vocês Bed Wars, certo? Não, Bed Wars, ó. Que Bed Wars é Build Battle aqui pro canal. Aquele minigamezinho, aquele serve que você constrói coisas que o servidor te dão temas para você construir. E você vê se ganhou ou ficou em segundo e terceiro. Então já vai deixando o like aí, se inscrevendo. E bora pro vídeo! A primeira coisa que você vai ter que fazer é vir em opções. Peraí, e você vir em perfil e mudar o nome que ninguém colocou, tá? Como eu coloquei aqui. Depois, galera, depois vocês vão aqui em amigos e vocês vão nessa barrinha aqui que eu tô segurando. Aí, né, galera, vocês vão lá e digitam isso aqui, ó. Nome do servidor vai ser qualquer um que você quiser. E o endereço do servidor vai ser esse aqui, ó. Tempo aí pra vocês negociar. Pronto. Bora. Aí quem não esqueça, vocês podem ter pausado aí pra ter mais. Então, galera, depois disso é só vocês entrarem. Então, galera, depois disso vocês vêm aqui e pode clicar qualquer um desses bonecos aqui, ó. Pode clicar em qualquer um, mas eu prefiro. Não, vocês têm que clicar aqui, ó. Nesse primeiro aqui, ó. Esse que eu tô olhando aqui, ó. Que é o boneco da sua skin, tá? Não é porque minha skin tá aqui, não. É porque é o boneco da sua skin. Olha, aí vocês apertem play, vocês já vão estar fazendo parte. Eu só não vou batalhar que eu não tenho um tempo, tá, galera? Então, galera, esse é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se tiver gostado, não se esqueça de apertar no gostei. Ó, tem um cara igualzinho minha skin. Não se esqueça de apertar no gostei. Se tiverem, e também se inscreve no canal. Coloquem nos comentários o que vocês acharam desse minigame, tá? É desse servidor. Então, valeu pelo vídeo e tchau!